Sejam bem-vindos ao canal Smite Brasil, eu sou o Sirius e hoje eu serei o seu anfitrião. E galerinha, hoje nós vamos conhecer o tema musical do Smite 2. Mas antes disso, deixa eu só passar um recadinho pra vocês. Estão vendo que eu tô aqui nessa tela maravilhosa. Essa é uma das telas da live stream, onde a gente fica trocando ideia e tudo mais. E aqui nós temos uma meta para os Founder Packs do Smite 2, tá bom? Então se você quiser concorrer aos Founder Packs do Smite 2 de forma gratuita, acompanha a live stream. Assim que essa meta bater aqui, a gente vai fazer esses sorteios, tá bom? Se ela não bater, a gente faz o sorteio pela metade, mas a quantidade de dinheiro que a gente arrecadar ali a gente vai sortear em Founder Pack. Então pode ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, depende da quantidade de dinheiro que a gente arrecadar. Então fica de olho na live stream e vamos falar sobre a trilha sonora do Smite 2. Na verdade, a gente vai falar sobre o tema do Smite 2. Só que eu tenho algumas informações aqui bem legais, galera. Galerinha, a Hi-Rez não chamou qualquer pessoa para fazer o tema musical do Smite. Eles chamaram simplesmente Stephen Barton, que ganhou o Grammy com a trilha do novo Star Wars Jedi Survival. E a gente vai acompanhar aqui agora. Eu não vi esse vídeo ainda, é um vídeo onde a gente vai acompanhar com os ouvidos e eu espero que seja incrível, maravilhosa, porque a trilha sonora do Smite já é maravilhosa, o tema musical do Smite já é incrível e a gente vai ver aqui agora, vambora! Hi, I'm Andrea Chang and I'm the Smite 2 Audio Director. Bora! And today I wanted to highlight the music. Vamos conhecer! When you're trying to determine the music for a game, it's important to establish the music vision. And what that means is coming up with a list of references that really encapsulate what you're trying to communicate. And so it's really helpful to have actual music references that solidify that music vision. As I was trying to figure out what music would work best for Smite 2, Isso daqui já tá foda pra caramba, só de ouvir aqui algumas coisas e ver ela falar aqui. I was listening to a lot of the music from Smite 1 and one of the music. Eu adoro música, galerinha, eu tô sempre cantando nas minhas live streams, eu tô sempre ouvindo música, eu escuto de tudo, de todos os gêneros, escuto música cantada, escuto música só instrumental, adoro música e pra mim a trilha sonora de um jogo, ela é fundamental, o sistema de áudio de um jogo é fundamental, aquilo me coloca dentro da ação, me coloca dentro do jogo e é um dos momentos que eu tô aqui esperando porque eu quero ouvir esse tema do Smite 2, vambora. The Season 7 Odyssey really spoke to me. Trilha sonora da Odisseia 7, né, galerinha? Maravilhosa. Odisseia da Season 7. I knew right then and there that Stephen Barton, the composer for that track, was the best fit for our project. Hey everybody, I'm Stephen Barton, and it's just an incredible honor to be able to be part of the next chapter of Smite's history. This is a game that I think has an incredible musical legacy already, and particularly with that theme. I mean, everybody remembers the first time you played it and the nostalgia value that you got from every time since. And you know, when you come. Esse tema que tá rolando aqui é do Smite 1. Tá chegando, tá chegando. O Stephen Barton já tá falando ali. A gente já tá vendo a imagem do Smite 2 e a gente já tá ficando maluco aqui. Eu tô ficando maluco. Vambora, vamos ouvir, vamos ouvir. To honor, to find the next level of like what's the Naples Ultra of that tune. Stephen is an amazing composer. He won a Grammy earlier this year for best soundtrack for a video game. And I remember when I first called Stephen, we were able to discuss Smite 2, and he was excited to join us, and I was excited to have him on board. We had 80 of the finest musicians in the world in Nashville record this Ocean Way, and it's just an incredibly exciting thing to see come together. The theme encapsulated everything that we wanted. It was epic, it was emotional, it was nostalgic, and it was a great homage to Smite 1. It's been an incredible experience working with the team at Titan Forge and with Andrea Chang and her amazing audio team at Hi-Rez. It's really just a huge honor to be part of this, and thank you so much to everybody, and thanks to the fans of the game, and really looking forward to see what they think. I hope you guys are as excited as I am to hear the music in-game, and I hope it gets you hyped for Smite 2. Caramba, esse pedacinho aí eu fiquei arrepiado aqui, não deve nada a uma trilha sonora, uma música de qualquer produção épica que a gente escuta aí. Muito pelo contrário, muito foda. A gente vai ouvir mais um pouquinho aqui, mas cara, que da hora. Não sei se vocês vão conseguir ouvir da mesma forma que eu estou ouvindo, mas enfim, vai no canal da Hi-Rez depois e dá uma ouvida lá que tá muito legal. To see come together. The theme encapsulated everything that we wanted. It was epic, it was emotional, it was nostalgic, and it was a great homage to Smite 1. It's been an incredible experience working with the team. Ah, isso é muito bom, gente. Deixa aqui nos comentários, eu tô até chorando, ó. Tá saindo lágrimas dos meus olhos. Mais de 2 tá vindo aí, tá bom? Não importa o que os haters digam.